Ok, vamos ocupar aqui. Que por algum motivo não dá pra libertar Middenheim, então. Middenheim, na verdade, né? Pode deixar esse crescimento aí, tira esse por enquanto. Só pra dar tempo de eu fortificar isso aqui rápido. Reduz a manutenção. Com isso, minha rule é absoluta. Eu rejeito qualquer que crave poder. Patriarca, coloca ataque corpo a corpo. É, quarta-feira é difícil vender pizza, né, velho? Expediente de quarta-feira, na verdade, expediente de pizza normalmente sempre vai até meia-noite mesmo. Mas durante a semana é parada, né? O jeito é final de semana. Boia! Pega um desse daqui e ~92 esse daqui. A cada dois eu consigo pegar um Streltz. Um, dois, dá pra pegar três Streltz aqui, que é bem melhor. I demand absolute loyalty. Que eu já mexi. Alpes do Dente. Dá pra colocar o que e aonde? Melhor o Fjord de Jodra, que é mais longe. Já tem outro full stack ali esperando. A morte dos Grailin tá se recuperando ainda, velho. Tem que segurar um tempo. De novo, alguém? Ô, Lulu. Acho que é porque eu consegui confederar agora com a Catarina. Provavelmente. Nem assim com a vitória que eu concluí agora. Acho que a gente destruiu a facção do Dislanesh que faltava. Acho que a galera de Korn destruiu lá em cima. Por favor, não morra, Nordland. Você quer pedir muito, mas não morra. É, esse sábado a galera compra pizzas mesmo, com certeza, velho. Quanto que tá a pizza lá na pizzaria que você tá trabalhando? Pra eu saber o preço comparado com São Paulo. The Great Bear demands your execution. Se eu quiser pegar uma de pepperoni. Opa, 3 mil por um acordo comercial? Nossa, com certeza. Grande Ordodoxia Reina Suprema. O conflito espiritual acabou e a devoção do povo viu Dix leve e segue inabalável. A Grande Ordodoxia Reina sobre todos. A Corte Gélida Tzarena não passa de fantoches. Pois o verdadeiro poder faz já com os patriarcas. Ok, então acho que eu peguei agora as cidades dela, né? Automaticamente. Oxi, eu feri a Tzarena? Do nada? Ok, acho que eu concluí realmente então a vitória da. É, de ter 600 seguidores. O bom é concluir esses objetivos e dar um dinheiro bom pra caramba, velho. Tá, pode tirar esse daqui, tira esse, tira esse, tira esse, tira esse. Na verdade, pode deixar esse e esse aqui. O resto tira.
Kizil's shield. Tá aqui em cima. Patriarch of Kislev. O exército do Kairos está bem, bem machucado aqui. Frost Maiden. Goya. No higher authority. Motherland never falters. Adeus, passaralho. Work until you die. Mais barato tá 30, mais caro 44. Pô, tá bom até, velho. Aqui a mais barata de pizzaria sempre é 40 ou 35. Tá bom demais. Não esperava por essa. Apesar de conhecer todos os feitiços já lançados, o Touro do Vigia foi derrubado neste dia por um ser superior. E deve tê-lo deixado ainda mais insano. Derrotou o Kairos desse destino. Resistência feitiço mais 15% a lutar contra facções tizentianas. Tá, esse exército aqui não tá tão forte não, mas tá forte o suficiente pra vir brigar aqui com esse cara aqui. Só tira essa bruxa, não me interessa. March onward. O que vocês faziam com a Tsarina antes de eu assumir o controle aqui é passado. Never yield. We rest for now. A symbol of my unparalleled authority. Kislev's chosen. Highborn son. Baron of the Motherland. Tá, tem mais algum exército que eu esqueci de mexer deles? Acho que eu tinha esses, né? Never in question. Você pode ir embora. Well held, my man. Midland, qual a guarnição urgente? Pode melhorar esse daqui. Coloca esse daqui. Provavelmente esse daqui é Kislev, né? Kislev tá sem construção de guarnição, que perigo. E Kislev tem muito marco, até onde me lembro. Sim, esse da Corte Gélida pra mim é diferente. Embora esse ataque corpo a corpo contra Caos e Guerreiros do Caos vai me ajudar muito, velho. Acho que eu vou fazer só por causa disso. Corrupção menos 50, mais liderança lutar contra demônios, também é muito bom. Eu tenho que fazer tudo isso aqui, velho. Então vou precisar de um, dois. Pera, esse aqui dá o quê? Reduz a manutenção da guarda de gelo. Não é tão bom esse aqui. Esse aqui eu posso dispensar. Montadores de gelo? Cavalaria de projétil. Ah, deve ser tipo a guarda do gelo em cavalo. Relicário abençoado de Alexei Urskoy. Ficando orgulhoso no final do prospecto Urskoy, o relicário abençoado de Alexei Urskoy é alto e é um monastério cinza consagrado para os heróis de Kislev. Seu interior é grosso como parede de uma fortaleza. E os grandes, e há muito tempo mortos, governantes de Kislev se encontram aqui junto com seus generais mais heróicos. Essa construção massiva de pedra é, na verdade, um santuário nos tempos que os governantes da cidade temiam assassinatos, mas agora é simplesmente um mausoléu aos mortos, tendenciado aos leais servos dos Tzars. Então, ok, esse aqui dá o quê? Manutenção reduzida para o urso elemental, e esse aqui? Ponto de lealdade por aliança com o Império. Esse aqui é meio bosta, o Império tá em ducha nessa campanha. Então você precisa de 3 slots. Vamos tirar esse que não precisa mais. Isso vai reduzir o custo de construção da província, da facção inteira. Acho que pode tirar esses daqui também. O resto deixa, né? Porque
Unidade Elite. Find the enemy. A série tá dando atenção na água, cara. Sail faster! Faster! Olha que facilitar minha vida, né? Blasphemy! Soldados, mapa combinado? Bingo. Então você veio pra cá, Vladimir. Boris. I reject any who crave power. Pega mais um Stealth pra você. E... only the most skilled. Uns desses aqui. Tá, de alguma forma você conseguiu estabilizar a ordem pública. Muito bom, Anais. Só segurar aí, velho. Olha! Guarda de gelo é bom porque é um projeto que deixa os caras lentos, velho. E é mágico também. Ivan. Poderia alcançar pra bater nesse cara aqui. Mas esses povoados pequenos pra defender vai ser muito difícil. Então o que eu vou fazer? Eu vou ficar até aqui na bordinha. Isso vai chamar com certeza a atenção daquele cara ali embaixo. E vou deixar ele vir aqui. Deixa eu ver se tem algum item pra fundir agora que eu juntei com a Catarin. Capa de cristal. Eu peguei isso aqui da Tsarina? Fear Frost. Fear Frost é da Tsarina, até onde eu sei. É aqui, ó. E tá com quem? Nestor Krasny. Onde lealdade obtido, mais 25% por aliança com Kislev. Controle mais um para todas as províncias. Fear Frost, interessante. Quem que é esse Nestor Krasny? Ah, tá, é você. O cara tá com o item da Tsarina, velho. Por quê? Fonte esses dois aqui que é item cinza. Essa altura tem item cinza, é triste, né? Machado de Korgor, tá com uma bruxa, não merece. Lâmina de Jade da Grande Frota. Pode juntar esses dois aqui. Calava do Trovão, interessante. É dos ouros esse item. Pode juntar esses dois aqui. Retalhador de Slaga. É a arma do Azhag. Bandeira de Rene Descartes, isso aqui? Defesa corpo a corpo, mais 28 para unidade de infantaria corpo a corpo designada. Tá porra, velho. Costal, Tim. Peguei uma coisa boa pra você aqui, velho. Miliciano, não tô no Rio de Janeiro, dá licença. Dano da arma, resistência a feitiços. Frio mortal e bônus de vestida. É uma boa. Linha de visão de campanha, deixa. Esse tira. Devoção portar contra o caos. É, pode ficar com essa bandeira aqui por enquanto, mas então. O que mais eu posso fundir aqui? Esses dois aqui. Fênix Guardiã Safira. Resistência a feitiços em área. Se me ajudar a tancar dano mágico, eu dou aceito totalmente.
Lance de dragão refinada. Ataque corpo a corpo mais 6 pro próprio exército. Tem potencial. Junta esses dois aqui. Anel da Fúria de Kane. Ou convocação flamejante é bom, hein? Deixa isso aí. Munição incendiária. Tá, vou trocar por esse daqui então. Embora acho que os estrelas já dão dano de fogo. Não, não dá não. Ok, ok, ok. Muitas coisas, muitas coisas, muitos itens. Acho que seria bom trocar um pouco essas unidades suas aqui, véio, se a gente vai brigar com a facção de Nurgle ali. I demand absolute loyalty. Do they hunger for undeserved power? Fazer um exército totalmente maluco aqui, vamos ver se vai dar certo. Se eu vou brigar com o Nurgle, eu só preciso ter mobilidade e atirar. Pegaria essa guarda do gelo aqui pra ver como é que ela é, né? Só comparando com o arqueiro normal aqui, ó. Muito superior. Será que sai um tutorial do Age of Sigmar? Tomara que não, velho. Senão eles vão esquecer esse daqui. Esse aqui tem conteúdo pra fazer por anos e anos na frente, velho. O jogo só vai morrer se eles quiserem que morra. Only the most skilled may serve. I demand absolute loyalty. Um desses malucos aqui. Esse cara do caos aqui do nada. The ruinous powers demand your utter destruction. Ah, é a facção Tzint fazendo merda. Nossa, agora eu vou ser alvo disso aí. É a facção Tzint jogando a cidade pros caras. Eu não tenho um segundo de paz nesse caralho. Ok, ok, ok. Acho que é isso, velho. Decreto, falta decreto. Nas duas. Eu só não tenho essa província porque a cidade tá com esses loucos aqui. Mas depois eu cuido deles, eu tenho que matar essa facção de Nurgle urgente pra Krakadgar que voltar nos trilhos do jogo. Meu, que situação que eu fui me meter, hein? Ah, o Fantasy é gigante, cara. Tem muita coisa pra colocar de conteúdo, velho. Sempre vai ter um personagem herói, lendário, senhor de facção lendária aí, que eles podem trazer pro jogo, velho. É, agora ao invés de brigar só com a facção do de Khorne lá, eu tô brigando com a de Tzint, a de Nurgle. Que situação, velho. Mas tá muito legal, não vou mentir não, velho. Eu gosto de campanha que fica essa loucura total, velho. Tá bem, a emboscada falhou, mas eles estão vindo pra cima de mim de qualquer jeito. Então, eu vejo isso como uma vitória. Vamos lá. Tá, eles estão me atacando e eles têm artilharia, né? Tem os cospe chumbo. Só que eu tenho um bando de ursos muito putos pra atacar eles, então eu diria que tá equilibrado, né? Vou esconder aqui meus bichinhos na floresta, como eles devem ficar. Enquanto isso, minha infantaria tem a função só de ficar lá e falar: ai meu Deus, socorro! Alguém mande ajuda!
Aí do nada chegam os ursos muito putos pela floresta. É uma coisa que não é muito grande também. 200. Acho que vou deixar você lá com eles, Patriarca, porque você tem magia de suporte de cura, velho. Não, fica aí, já tá muito em cima pra ir pra lá agora. Eles vão ser me revelar agora, então. Pega. Paciência, né, velho? Nossa, vai vir todos os Petrichifres pra cá. Nossa, ele tá vindo um gigante aí, né? Sai fora. Vai ser difícil correr disso aqui agora. Se sobrar exército para brigar depois isso aqui, já é uma vitória. Ah, meu urso deu short psicótico no meio de dois Petrich. Aí é triste. Pare de ser louco, urso.
Sai fora você. Vem aqui, tem um Cospe Chumbo, não vê? Você consegue solar ele. Tá sozinho agora. Aquele Petri Chifre ali. Mais um Petri Chifre depois desse. Aí é o último, são quatro. Tá brigando com a gente aqui, velho. Da onde surgiu esse grupo? Tá tão tranquilinho. O importante é que deu bom, velho. Nossa, que exércitozinho chato, cara. Deixa o leopardo perseguindo aí. Esse leopardo podia ser um grupo, igual esse de urso aqui, velho. Esse é bem mais útil como unidade. Que não é tão incomum ter esses grupos de bichos nas facções, né? Por exemplo, os vampiros têm grupo de morcego. Os lagartos tem grupo de salamandra, elfo tem grupo de lobo. Então, tipo, seria estranho colocar um grupo de leopardo. Tá, pega a reposição aí. Calma, jogo, respira. Só me dá aqui, meu. É, o problema é que vai descer esse cara aqui agora e o meu exército tá machucado, vou brigar com ele. Só espero que eu tenha. Mas o Scrag tá ali embaixo ainda. Se funcionar uma distração pra Marienburg e Norland de atacar, já tá bom, velho. É, então, essa que é a parte mais importante. É legal de ver o campo de batalha. Eu adoro esse tipo de unidade. Até os elfos estão vindo aqui também. Espero que eles consigam fazer alguma coisa. Pra gente expulsar essa epidemia de ogros. Finalmente um dia abençoado, amigos. Parou de dar atrição aqui. Importante que eu cheguei nessa caralha aqui. Quero ver quem me tira agora. Extend my authority. Opa. Já vamos dar um passinho em marcha aí só para adiantar um pouco, senão você vai chegar lá só amanhã, velho. Tá, Ivan, coloca aqui para fazer manutenção. Reposição. Ok. Oh, yeah.
Acho que ele não alcança nesse turno, velho. Only what I listen to is me. Então eu vou vir pra cá. Se eu resolver, vou morrer um monte de gente. Então, vamos lá. É, vou deixar vocês aqui dessa vez, que o outro corredorzinho ele é muito apertado. Né? Agora eu quero ver. O que a gente precisa fazer para ganhar é deixar os estrelas atirar. Só isso que a gente precisa. Então vai lá, estrelas, senta o dedo nessa porra. Só me dá aqui, meu. É tipo briga de mosquete, velho. Atira, avança um pouquinho. Alguém ainda tem gente no alcance. Avança mais um pouco. Beleza. Vem pra cá. Na hora de aumentar aqui o ângulo. Eu quero ver aquele peito que fugir de mim agora. A desgraça desse bicho. Esse bicho é muito chato, ele pula por cima de todo mundo, mano, ele piscar de olhos. Ah, foda-se. Porque o chifre não dá a mínima, ele simplesmente sai andando. Essa desgraça!
Gente, pelo amor de Deus, atira, velho. Aê, inferno. Agora acabou. Só ele que me incomodava aqui. Só acertar os bichinhos altos ali, ó. Qualquer um deles, só mirar. Você nos ursos, tá bom. Se vocês quiserem, tá? Fica à vontade. Eles não querem, ok. Pega, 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 pega. Curinhara massa aí. Aquele ponto só para tirar essas torres que tá me atacando. Ah, não, o cara marcou uma linha isso aqui. Sai, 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 sai daí, velho. Uff, acabou. Caramba. Que luta que é brigar com o ogro, velho. Ok, vamos ocupar essa belezinha. Por que minha renda caiu para menos 2 mil? Só para eu entender um negócio aqui. Tá, foi imortalidade para você, TBD renomado. O que aconteceu aqui, velho? Minha renda caiu do nada, tudo isso. Será que tem um cara que ele exerce com ontem ali, emergencial? Esse daqui. It's immense, my power. Take me there. Esse é o caso do próximo turno aqui, ao que parece. Só pra garantir. Boris, o Nemesis.
Seu exército talvez até conseguiria pegar umas cidades ali em cima dele, velho. O Rank tem um full stack aqui dele já que tá quase prontinho. Tinha um outro que desceu pra cá, então. Melhor por enquanto não mandar mais ninguém não. Dá uma segurada aí. Extend my authority. I demand absolute loyalty. O Blash Oriental, tá na hora da gente colocar aqui os recursos, né? Se tiver algum. Se não tiver, coloque guarnição aqui prontinha. Também não. Posse Infernal pode ir pro level 5. Kislev, vamos fazer os marcos agora aí, né? Esse aqui não. Esse daqui é interessante para tirar a manutenção dos caras, né? Templo de Das. Das é o deus do fogo e do sol. Aqueles que adoram ele são baseados. Aqueles que adoram ele estão praticamente nas terras geladas e das terras de Kislev, né? Foi Das que tomou o segredo do fogo do sol e deu ao seu guerreiro ancião, ao seu chefe do guerreiro ancião e sua tribo. Sem o fogo de Das, o inverno longo do norte seria fatal, e as suas preces e tributos são regularmente oferecidos a ele. Ok. Próximo. Esse daqui. Os Jardins do Inverno. É isso que eu ia fazer? Não, não era esse, era esses dois aqui. Outro ele dá pra ignorar. Então segura as pontas aí que por enquanto eu não vou fazer nada. Falou, Reverso, boa noite, falou pela presença aí. Atamans. Que Ataman quer falar comigo? Vocês. Investir no futuro. Expulsar os invasores. Tá cheio de Skaven nessa direita aqui. Lá vem agora o exército de Nurgle. Tá faltando. Outro Tzint. Esse Emil dormiu no ponto aí, ficou paradinho 2-3 turnos aí esperando o cara bater nele. É muito burro, velho. Corre mesmo, maluco, eu tô indo atrás de você. You may shun Orson, but I do not. Os imperiais aí, como sempre, em outro jogo, né, velho? Tá vendo nada, tá acontecendo no mapa. Pra eles o que importa é o Winston, velho. Turno, véio, só pra resolver essas pendências aqui, velho. Tem que ser que vai demorar pra caramba. É, não, eu faço aqui depois. Senão vai demorar muito. Aí deixa eu colocar as bandeiras aqui, deixa só com as bandeiras. Dade de infantaria, corpo a corpo, pode colocar aqui. Frio mortal você.
E munição de fogo você.